Ele não vem? Não. Disse que o Deus dos Hebreus não permitiu. Deus dos Hebreus? Balaão agora se comunica com esse Deus? Afirmou que sim. Você ofereceu joia, ouro e tudo? Claro. Ele recusou. É o cúmulo. Desgraçado. Talvez tenha sido melhor assim. Você ficou louca? Como assim talvez tenha sido melhor assim? Se ele viesse, de repente ele ia querer... Cala a boca, Helda. Não vê que estamos perdidos? Nesse tempo, tomamos 60 cidades dos Amorreus. Nenhuma cidade restou em seus domínios. A região de Argob e o reino de Og em Bazan.